Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Minha voz tá mais feia, minha cara tá mais feia porque eu acordei agora. E eu acordei, gente, eu tava dormindo. Não, mentira, eu tava acordando. Eu tava acordando. Assim que eu acordei, né, eu olhei lá no celular, um cupom, do iFood. Eu ia assim, eu falei, que fome. Eu abri, né, o aplicativo e vi lá que tinha um cupom de 10 reais pra comprar alguma coisa. Aí eu falei, vou ver o que tem, né? Tá quase na hora do almoço já. Aí, gente, eu abri o aplicativo, vi lá o que tinha e achei um restaurante que tinha marmita, né, comida, com um negócio grátis, entrega grátis. Falei, é agora. E eu vi lá o preço do negócio, 12 reais. O cupom era de 10, botei o cupom, entrega grátis. Resultado, 2 reais. Então, por esse motivo, eu vou mostrar pra vocês. E faz tempo, né, que eu não faço vídeo de iFood, né, mostrando coisas que eu compro lá. Aqui temos a marmita e bora ver o que vem dela. Então, gente, vamos começar. Aqui está a marmita. Aqui, ó, gente, olha o que eu tenho. Isso aqui também foi R$1,99. Eu comprei no mercado, tá em promoção. É um suco, não sei. Eu achei que era refrigerante, né? Na hora que eu comprei, falei, deve ser refrigerante de laranja. Chegando aqui, ó, é tipo um suco, sabe? Ele nem parece suco também, é uma mistura dos dois. Ó. De qualquer forma, ele é bom. E agora, bora ver o que tem nessa marmita. Ah, gente, já tem aqui do lado, ó, minha colher favorita. Ai, ela é muito bonita. Veio essa daqui. Ó, que vem aqui, ó. É um negócio de molho. Molho italiano pra salada. Olha que legal, ele bota seu nome, ó. Dario Bip. Tipo, Dario Bip. A última vez que me chamaram de Bip foi porque minha boca, né, tava bem inchada, né? Eu não sei o que aconteceu. A minha habilidade de Dario Bip, né, por causa da minha boca. Boca de Bip. Ó, aqui a saladinha. Bonita. Saladinha. Essas saladinhas assim, gente, eu falava pra vocês. É difícil eu comer. Muito difícil. Porque, geralmente ela vem sem sal. A tomate, ó, eles não cortam picadinho, gostam de fazer picadinho. Tem um medo de comer semente de tomate, né, e ficar em... Como fala? Sabe aquele negócio? É apendicite? Eu tenho medo de apendicite, que fala que se você comer tomate com semente, pode dar apendicite. O meu irmão teve apendicite, gente. Ele teve apendicite e ele teve que fazer colostomia. Gente, juro pra vocês, não é cena assim, preconceituoso, insensível, mas eu quase virei vegano naquela época. Por quê? Fica aquela bolsa assim pra fora, sabe? Fica parecendo uma carne ensopada. Sabe aquela carne ensopada bem gostosa, sabe? Bem coloridinha assim, bem, sabe? Bem corada mesmo. Fica parecendo aquilo ali. Eu quase virei vegano quando vi aquilo ali no meu irmão, né? Olha só que ótima coisa pra se falar quando tá comendo, né? Enfim, bora botar aqui esse molhinho italiano. Ó. E não sei nada. Aqui, gente, vamos abrir os três e... Gente, olha aqui. Eu não sei não, mas eu acho que eu gostei. Bora ver de pertinho? Bora fazer, sabe, um tour close-up? Tour pela minha marmita do iFood de 2 reais, ó. Primeiro, olha só o que vem. Vem essa... É um bife, né? É um ou dois? É dois, ó. Vem esse bifezinho bonito, bem... Ele é frito, é. Ou é grelhado, ou é assado. Mas o que eu gostei mais aqui... Ó, gente, vem mais, ó. Vem um, dois... Vem três pedaços de bife, super legais. E ainda por cima vem um monte de cebolinha, ó. Vem... Ai, gente, adorei. Eu adorei. Aqui do lado vem essa batatinha, que ela tá bem bonita, sabe? Apesar de tá meio... Deixa eu ver essa bucha. Tá ótimo, tá ótimo. Vem as batatinhas. Aqui embaixo, ó, vem o arroz. Deixa eu ver se embaixo do arroz tem um feijão. E embaixo do arroz, ó, tá vendo? Aqui lá embaixo, lá no fundinho, tem um feijão. Essa é a tour pela nossa marmita. Enfim, bora experimentar? Mordi assim. Às vezes eu acho que minha boca é grande assim, de tanto morder. O arroz, apesar dele estar meio durinho, sabe? Sabe arroz al dente? Já viram arroz al dente? É quando você faz o arroz e ele não fica totalmente cozido. Tá igual esse daqui, mas tá gostoso. Como não dá pra gente cortar esse negócio aqui com essa colher, é impossível. Então aqui eu tenho um garfo e uma faca. Bora ver esse bife, ele é bom. Você é cheio de nervos, é duro. Ó. Não, cortou fácil. Caramba, que gostoso. Eu não como muito bife, sabe? E, aliás, eu compro carne igual essa daqui. Só quem come são os gatos. Eu nunca faço aqui em casa. Por quê? Eu não sei fazer. Tipo, essa daqui, ó, é um gosto de churrasco. O meu eu faço, foi um gosto de, sei lá, de fundo de panela. Isso tá bom. Gente, ó, você é uma marmita.
Tá, ela não foi R$2,00, né? Ela foi R$2,00 por causa do cupom. Ela seria 12. Gente, por ser uma marmita de R$12,00, sério, ela é perfeita. Ela é muito, muito boa a comida. Eu gostei. Inclusive, é melhor que a comida de alguns restaurantes famosos aí, que eu não vou falar. Ontem foi eu e o tio, né? Comer lá num lugar, sabe? Um lugar que tem camarão. Gente, a comida, o prato foi R$21,00. Não é caro, né? Não é assim dual, tão caro. Mas, juro pra vocês, o tio não conseguiu comer nem metade de tão ruim que tava o negócio. Ele falou que o peixe tava com gosto, sabe? Aquele gosto de peixe cru, que vem, sei lá, do mar, que você tira, tá comendo ele cru. Mas não é aquele cru, sabe, salmão, sabe, comida japonesa. Ele falou que era um cru com gosto de, sei lá, de azedo, coisa assim. E foi uma comida que, sei lá, foi feita na hora. Sem sal, sem tempero. Por isso que eu entendo que muita gente, né, quando vai no shopping, vai, sei lá, na praça de alimentação, prefere comer lanche do que pegar um, sei lá, uma comida, sabe? Um prato de comida, porque às vezes não vale a pena. Porque cada pessoa tem um gosto. Tem gente que gosta de, sei lá, arroz duro, arroz mole, macarrão duro, macarrão mole, com sal, sem sal, sabe? Todo mundo tem um gosto assim. Então, quando você vai comer nesses lugares que tem comida, às vezes ele não vem do seu jeito. Não vem com o tempero que você gosta. Por isso que muita gente, agora eu entendo, por isso que muita gente quando vai em restaurante, sei lá, em shopping, não come comida assim, porque às vezes não vai ser bom, né? Prefere comer um lanche, um Big Mac. Até eu tô fazendo isso agora. Eu tô indo pro shopping, tô preferindo comer um lanche do que comer arroz e feijão. Sério, porque às vezes é ruim, sabe? Tipo, não é gostoso. Mas esse aqui, ele tá muito bom, tô chocado. Mas enfim, gente, eu não consigo mais comer. De quem é a culpa? Do vírus se adivinhar, de quem é a culpa que fez eu tirar a fome? Olha só aqui, ó. Quem é o culpado? Tá vaziozinho, né? Copo de suco. É isso que acontece, gente. É eu comer alguma coisa, sei lá, um almoço, e tomar suco, minha fome vai embora na hora. Não sei o que acontece comigo. Tipo, parece que minha barriga tem, sabe? Sabe aquela fobia de água? Eu como alguma coisa e tomo líquido, parece que o estômago, sei lá, ele tranca assim, sabe? Não quer comer mais nada. Mas eu vou guardar pra depois a gente comer. Ai, essa comidinha é tão bonitinha. Mas enfim, gente, esse foi nosso vídeo. Espero que tenham gostado dessa marmitinha. Ai, adorei. Tipo, de 0 a 10. Quanto que vale? Ah, pra mim vale 10. Pra mim vale 10. Eu amei. A saladinha daqui do lado eu nem comi. Mas é isso, gente. Um beijo, ó. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.